Mantendo a tradição, um grupo de jovens montou e acendeu a fogueira do Natal. A pirâmide, constituída por mato, lenha e variados troncos, prometia calor por longas horas. Mas São Pedro não colaborou e, por volta das 3 horas da madrugada, a chuva intensa foi progressivamente apagando a fogueira e obrigou à debandada.